Pessoal, bom dia, bom dia, bom dia. Olha que bacana, pessoal. Ó, estamos aqui na praia do Mar Casado, Guarujá. Estacionamos o carro aqui, ó. Tá vendo? Bacana aqui, ó. Lugar tranquilo, uma praia bonita. Aí, pessoal. E vamos para a praia, né, dona Angélica? Iremos invadir sua praia. Bom dia, dona Angélica. Eu não vou invadir praia de ninguém, porque ninguém comprou a praia, é pública, nem tem dinheiro no mundo que compra essa coisa linda. Sai da frente, sai da frente. Gente, bom dia, gente linda. Um belo dia de sol. E é claro, fazendo aquele tour. Já gravamos na Praia do Éden, agora estamos na Praia do Pernambuco. Ela é conhecida como Pernambuco e Mar Casado. É. Mas esse aqui é bem no final da Praia do Pernambuco, tá? Vamos lá, já estacionamos o nosso amigão. Vamos agora para a praia. Aí, pessoal, estão arrumando as ruas ali, ó. Tá bacana aqui, ó. Lugar tranquilo, já colocar até aqui, fizeram as pedras. Aí, ó. Bacana, né? Vamos lá conhecer essa praia. Gente, essa praia aqui é maravilhosa, viu? Uma praia muito bonita, de águas própria para o banho, né? Tá de boa hoje, né, dona Angélica? Tranquilo. Cali. Gente, como eu falei para vocês, essa aqui é a praia do Pernambuco, no Guarujá. Ela é conhecida como a praia do Pernambuco, Mar Casado, tá? Por que Mar Casado? Porque aqui já estamos bem no final dela, gente. Mas o começo dela, lá perto do Jequitimar ali, ó. É verdade. Maré tá alta, o mar se casa. Tá vendo? Então, o Jequitimar fica ali. Silvio Santos que construiu, ele é pedreiro, construiu, né, dona Tiago? Verdade. Não precisa ser pedreiro, só precisa ter dinheiro. Só precisa. É. Bom dia, senhor. Bom dia, bom dia. Aí, pessoal, essa praia é nota 10, viu? Muito bacana mesmo. Não, a maré tá um pouco alta, não tá tão baixa. Mas aqui tem umas piscinas. É, mas hoje gente, não tá tão baixa. Esse cantinho aqui também é maravilhoso. É uma das praias também que o casal praiana, a Loura Praiana, gosta muito. Tem uma trilha também, ó. E você vai lá, tem uma vista ali linda também, gente. Linda, linda, a costeira aqui. Aqui é bem o final da praia do Pernambuco. Como eu falei pra vocês, o começo, ó. Olha lá que tá, ó. Essa cor desse mar, gente. Olha isso aqui. Aí, pessoal. Que bacana. Aqui, dona Angélica. Dona Angélica, segui. Eu ia passar na caverna. Já passou.
pessoal, ó, tá com placas aqui, ó. A maré tá um pouco alta. Se a pessoa vai, tem corrente de retorno aí. Entendeu? Não, eu tô falando aqui pro pessoal sobre interdição aí, ó. E o que é que tem? Corrente de retorno que eu tô falando, né? Tá vendo as placas aqui, ó? Não, só estou falando. Você entendeu? É verdade, gente. Tanto que eu tô falando de caminhada, eu tô longe, né? Não estou. É. Mas, gente, falando nisso, agora o senhor está falando talvez de uma coisa seríssima, gente. E o importante é, você às vezes chega no mar e o mar está de repente, tá vendo? É onde que tem as correntes de retorno, gente. Leva você, ó. Então tome muito cuidado com essas plaquinhas. De repente, gente, vem uma onda. Então, muito obrigada.